mais em relação ao orçamento do Estado? Alguma opinião? Olha, preocupa-me tudo. A partir do momento em que as opções do Governo são as que são. O problema do Governo é o quê? As balizas que o Governo tem para o orçamento são as que são. Tem que ficar muito preocupado. Porque certeza absoluta, e se estiver enganado eu venho aqui, se eu ser eu o primeiro a vir cá dizer que estava enganado, todos os problemas de fundo que enfrentamos não vai ser resolvido pelo Orçamento de Estado. Olha, desde logo o problema do Serviço Nacional de Saúde. Não há nada que aponte no sentido da resolução desse problema. O que diz o Serviço Nacional de Saúde, diz o problema dos salários, das pensões, diz o problema deste drama da falta de acesso à habitação. Quer dizer, não há nada das medidas do Governo, não há nada do problema do Governo, não há nada das opções do Governo que levem a pensar que o Orçamento de Estado vai ser diferente. E eu queria chamar a atenção por um aspecto que vai ser um documento no seguimento desta política que não serve o país, não serve o povo, não serve os trabalhadores, e quem se associar a ele vai ter que assumir as responsabilidades. Portanto, é um voto contra. Quer dizer, não posso dizer que vou votar contra um documento que desconheço, mas tendo em conta aquilo que se conhece das opções, tendo em conta aquilo que o Governo nos disse a nós e a todos os partidos, presumo, que as balizas que colocou não foi só para nós, foi para todos. Nós não podemos acompanhar um documento, opções de fundo, que não resolvem nenhum problema e que os agravam. Este Governo aguenta-se até à votação do Orçamento do Estado? ou isto pode ser realmente um passo atrás? Não, vamos lá ver. Nós temos uma situação que é a seguinte. Nós temos um Governo que está a governar com um orçamento anterior, que é um orçamento que por si só gera muito negativo. Não é? Nós chegámos à situação que chegámos, relativamente às questões do Serviço Nacional de Saúde, por exemplo, com este drama das urgências fechadas, a insegurança, a instabilidade, não só, mas em particular para as grávidas, não foi por obra deste Governo só, isso tem que se dizer verdade, é por uma opção anterior, olha, é a tal opção que nós denunciámos muitas vezes, e eu vou aproveitar a oportunidade de voltar a denunciar, que é a tal opção que pega em metade do orçamento do Serviço Nacional de Saúde e o transfere para os grupos privados de fase da doença ou negócio. Ora, isto é uma opção errada, mas o Governo, com tudo na mão, o que é que faz? Em vez de alterou o caminho, alterou o rumo, não, acentuou o rumo e acelerou o rumo, e portanto isto não vai lá assim. E o orçamento vai aquecer aqui a reentrada política para a semana? Acho que, quer dizer, é assim, nós que podemos fazer do orçamento a coisa, o elemento central do debate político, pronto, e demos abrir os jornais, dedicar horas e horas de programa de comentário a isso, etc. Isso depois tudo exprimido, porque o orçamento é mais uma peça desta política errada. Não vai resolver nenhum problema, infelizmente não vai resolver nenhum problema. Eu volto, já agora, se me permite, queria sublinhar isto. Nós temos afirmado isto várias vezes, eu próprio, e vou voltar a afirmá-lo. Os problemas que o país enfrenta não se resolvem de um dia para o outro. Agora, a questão é saber qual é o caminho. Se é um caminho de resolver os problemas ou um caminho de acentuar os problemas. E o que nós estamos a assistir é um Governo com muita propaganda, muitos anúncios, uma máquina de propaganda bem oleada, diga-se passagem, que não está empenhado em mudar o rumo, está empenhado em acentuar tudo o que era negativo do Governo anterior e ainda mais para além disso. Quero um exemplo concreto, veja-se estas opções relativamente aos impostos, por exemplo. É aliviar os impostos para os mais ricos, que se vai dar dinheiro aos mais pobres. Isto é perfeita demagogia, é ilusão. Já agora, além da reentrada política, temos também o início de mais um ano letivo que mostra que não vai ser fácil. Já sabemos que perto de 85 mil alunos vão começar o ano letivo ou seja, falhando algum professor alguma das disciplinas. Como é que o PCP vê isto? Olha, eu vejo da mesma forma que disse há pouco. Os problemas que o país enfrenta não se resolvem de um dia para o outro. Esse é um problema que o país enfrenta. Mas é preciso um caminho para a resolução. Ora, este Governo, infelizmente, quer dizer, eu não digo isto com gosto, sinceramente, porque isto tem consequências na vida das pessoas. E a opção deste Governo não é abrir um caminho de resolução dos problemas, é acentuá-los e acentuar a dimensão destes mesmos problemas. Isso é um bom exemplo. É o problema da educação, é o exemplo do Serviço Nacional de Saúde. Quer dizer, há uma questão fundamental, dessas voltas, se quiser, faça-se o pino, faça-se como quiser. Enquanto não se decidir que é preciso um caminho que valorize quem trabalha, valorize os profissionais, nomeadamente os da saúde, os da educação, os funcionários públicos, mas também o conjunto dos trabalhadores, que se não valorize as suas carreiras, não se dignifica as suas profissões, não se tem condições de trabalho, em que se aumentem de facto os salários, sem isto não há resolução dos problemas. Inventem-se, olha, orçamentos com mais páginas, menos páginas, muitos powerpoints, muitos anúncios, faça-se o que se quiser. Enquanto não se atacar a questão central dos trabalhadores, das suas condições de trabalho, da sua valorização e dos seus salários, vamos estar a arrastar estes problemas todos, a arrastar com uma consequência. É que não é arrastar, é acentuar e agravar os problemas que já temos. Referindo à imigração, como é que vê a proposta do Chega para a criação destas cotas, para regular, como diz André Ventura, a questão da imigração? Olha, é assim, eu,
Eu até me custo a comentar isso, porque o que se quer com isso é comentário. Eu agora faço um comentário a essa iniciativa e depois alguém comenta o que eu comentei sobre essa iniciativa e estou em excessores, desculpem a expressão, a essa iniciativa desse partido. Olha, eu até vou antecipar aqui um desafio que ia deixar aqui hoje no jantar que vamos ter aqui, eu vou deixá-lo aqui. Como é que não se faz um referendo? Já agora estamos numa de referendos, estamos no verão, né? Dá para tudo. Mas como é que não se faz um referendo? Se as pessoas acham ou não acham injusto haver um grupo de grupos económicos, um punhado de grupos económicos que tem 29 milhões de euros de lucros por dia. E se esse dinheiro não devia ser distribuído por quem trabalha e por quem põe o país a funcionar? Trabalhadores portugueses, mas também imigrantes. O que é que não se faz um referendo sobre isto? É que me interessa. O resto é só para a gente se entreter. E eu, desculpe, mas eu não quero alimentar esse partido, essa pessoa em concreto já tem quem encha muito o ego e não serei eu que o farei. Em relação ao incêndio da Madeira, como é que está a assistir a esta gestão? Olha, eu tive a oportunidade na sexta-feira de fazer uma afirmação, naquela altura, era em que aquilo que era fundamental naquele dia era atacar o incêndio, salvaguardar os interesses das pessoas e os bens. E que depois do incêndio nós teríamos tempo para aferir de responsabilidades, porque há responsabilidades. E eu não quero acusar a pessoa A, B ou C, porque isso, nós estamos perante um incêndio, uma calamidade. Mas é preciso sublinhar uma questão agora. Neste passado incêndio, felizmente, é preciso sublinhar uma questão. É que foram dezenas de propostas chumbadas que a CDU apresentou no Parlamento Regional da Madeira, que foram chumbadas exatamente porque o incêndio, este grande incêndio, infelizmente, não é o único. Houve em 2016, houve em 2013, ou seja, e a mesma história se repete. Ora, isto não vai lá assim, portanto, não é a pessoa A, B ou C que é culpada, é uma opção política desastrosa na região autónoma da Madeira, que nós denunciámos, fizemos proposta e estamos lá para isso também.